conversar com você. Fala. Eu tô grávida. Hã? Sério. Do Bernardo. Amiga, essa barriga é porque você comeu demais almoço. Você não tinha saído da academia? Não, amiga, essa barriga não é de comida. Eu já fiz 3 testes de gravidez. 3. Todos deram positivo e eu tô ferrada. 3 testes? Como você fez tanto xixi pra 3 testes de gravidez? Ué, fácil. Eu bebi 2 litros de suco de uva. Mas peraí, tô te contando que eu tô grávida, você não tá nem aí. Você é sério mesmo? É, infelizmente. Ai, que merda. É, que merda. Essa era a reação que eu tava esperando sua, né? E agora? O que a gente vai fazer? Você quer que eu marque seu médico? Eu que marque o da Bia. Não, não. Eu preciso da sua ajuda pra outra coisa. Fala. Olha, eu tive pensando. E eu vou continuar grávida. Fala baixo, porque a minha mãe tá em casa. Olha, pensa comigo. Eu tive uma ideia. Sabe essas mulheres que têm problema no útero ou no ovário, que não conseguem engravidar? Então, eu vou ter o bebê e vou doar. Pra elas. Aí você vai ter que contar pra todo mundo. Você vai ter que contar pra todo mundo que você tá grávida. Você vai ficar imensa e com o peito cheio de leite. Mas pensa. Eu sou tão boazinha, eles não vão me julgar por causa disso. Eu nunca fiz nada mal pra ninguém no colégio. Pode todo mundo ficar muito puto com você e não deixar nem você se formar. É isso mesmo que você quer? É. Olha os classificados então aqui no jornal. Peraí, no jornal tem gente anunciando, procurando por filho? Aqui, ó. Procuro filho desesperadamente. Não acredito. É, e outra coisa, é totalmente permitido pela lei, tá? Ó, vamos procurar.